Esses dias eu vi alguém colocou na internet assim: tenha humildade, volte para o básico. E esse é o fundamental. Se você não souber, vamos pegar no cálculo, falando de cálculo. Se eu não souber derivadas, eu não sei integrais. Se eu não souber limites, eu não sei derivadas. Se eu não souber potenciação, Brio-Ruffini, divisão de polinômio, alguma coisa desse tipo, eu não consigo resolver limites. E assim vai. Então, na verdade, você tem que dar um passo para trás, para dar dois para frente. Né? A base é fundamental. Né? É isso que eu diria para o Samuel Hilário: volta para a base. Né? Volta para a base. Foi isso que eu fiz. Né? Eu fui na biblioteca e peguei livros do ensino fundamental e ensino médio. Foi isso que eu fiz. Ah, e só para completar, né? É por isso que o curso mais vendido que eu tenho é o de pré-cálculo, porque é ele que dá a base. É o curso mais vendido que a gente tem. Qualquer aluno que vem até mim, eu falo para ele iniciar pelo pré-cálculo, porque é o que vai dar a sustentação para ele.